Ford Ka Sedan novo. A fechadura aqui não funciona na chave. Você aperta, né, duas vezes. Seta funciona, porém a chave aqui, a trava não destrava. Então, olha qual que é o defeito aqui. Ai, fiozinho quebrado aqui, ó. Bem de baixo aqui do porta-mala. Fica a dica aí. Certo? Valeu, pessoal.